Vamos lá, pessoal. Antes, aquele pedido sempre importante para você deixar o like. É só clicar aí no joinha, você vai curtir o vídeo. Você que ainda não é inscrito no canal, faça a inscrição. Na sequência, ative o sininho para não perder nenhum conteúdo. Vamos juntos com as primeiras do dia. O Cruzeiro está garantido na Série A do Campeonato Brasileiro com uma rodada de antecedência. Aquilo que a gente imaginava para o Cruzeiro não deixar para a última rodada, porque enfrentaria o Palmeiras aí, dependendo do resultado do Palmeiras, com o Palmeiras precisando da vitória para ser campeão, mas deu tudo certo na rodada. Cruzeiro pontuou, o Vasco perdeu, o Bahia também perdeu, e o Cruzeiro agora fica muito próximo da Copa Sul-Americana, e o Palmeiras com o título mais do que encaminhado, e o Cruzeiro então disputando a Série A mais uma vez, evitando um rebaixamento. A gente falou muito sobre isso nos últimos dias, comparando várias tabelas. E agora, meus amigos, a situação é matemática. Risco zero de cair. Cruzeiro está muito perto de chegar na Copa Sul-Americana na próxima temporada. Salvaria a temporada de 23, garantindo a permanência, não voltando para uma Série B, o que seria uma tragédia. E além disso, o Cruzeiro podendo voltar a uma competição internacional e agora muito valorizada, a Copa Sul-Americana. Então a importância de se jogar contra o Palmeiras para fazer o que precisa. E o que o Cruzeiro precisa é de apenas um ponto para não depender de nenhum outro resultado. Se o Cruzeiro perder para o Palmeiras, aí terá que contar com o tropeço do Santos diante do Fortaleza na última rodada. A última vaga na Série B, ficando entre Bahia, que é o 17º colocado, Vasco, 16º, e Santos, 15º. O Cruzeiro está na 14ª colocação, dependendo, pode subir também na tabela, caso vença o Palmeiras na quarta-feira, às 21h30 da noite, no Mineirão. Ainda não se sabe se terá a presença da torcida, lembrando que hoje tem o julgamento do Cruzeiro no STJD, e aí vamos aguardar mais detalhes sobre essa questão, se o Cruzeiro vai poder ou não vender ingresso, o clube ainda estudando sobre este último jogo. Então, o empate, o ponto contra o Palmeiras, garante o Cruzeiro na Copa Sul-Americana, e vamos ver, ao final da competição, qual será a premiação que o Cruzeiro terá por ficar na Série A. Isso aí deve dar, com certeza, mais de 15 milhões de reais. É uma grana importante. A diretoria, claro, pensando no último jogo, mas também agora dando sequência no planejamento, porque o Cruzeiro tem um calendário definido e é um calendário para a nossa alegria de Série A do Campeonato Brasileiro, incluindo, claro, a busca pelo novo técnico. O Cruzeiro tem dois nomes que agradam muito, já venho falando sobre isso há um bom tempo, os argentinos Fernando Gago e Gabriel Milito. Com certeza serão procurados. Se um deles vai fechar ou não, aí já é outra história. Mas os dois nomes encaixam no perfil que a diretoria entende para começar um trabalho no início da temporada de 2024. Tá falado, pessoal? Um abraço, até a próxima. Vamos que vamos!